Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Adriano Kendi e venho apresentar para vocês um pouco sobre as fontes metálicas da Intelbras. Com o objetivo de atender aos pedidos dos clientes, a Intelbras lançou em março desse ano a segunda geração de fontes metálicas do tipo colmeia. Além dos dois novos modelos, de 15 e 20 amperes, atualizamos os modelos de 3, 5 e 10 amperes, tornando os produtos ainda mais robustos e entregando mais qualidade de energia para os seus projetos. No processo de acabamento fabril, identificamos pontos onde poderíamos ser mais eficientes. Adotamos matérias-primas mais atuais, de melhor qualidade e tornando mais rígido o nosso padrão de qualidade, garantindo o produto final não só com melhor desempenho, mas também com acabamento acima do padrão do mercado. Adotamos novos filtros, tanto na parte de entrada do produto quanto na saída, tornando a fonte menos suscetível a ruídos. Desta forma, a interferência que vem pela rede elétrica não afeta os seus sistemas de CFTV ou qualquer equipamento que esteja ligado à fonte. O mercado brasileiro não possui legislação que abrange a qualidade de energia elétrica entregue aos produtos, como, por exemplo, normas de compatibilidade eletromagnética para fontes de alimentação. Porém, adotamos na Intelbras testes para garantir que, além do produto não ser suscetível a interferências de rede, este também não causa interferências aos demais equipamentos ligados à rede elétrica. Com tudo isso, conseguimos entregar ainda mais qualidade para os projetos que necessitam deste tipo de alimentação, num preço mais competitivo. E para mais dicas como essa, nos sigam nas redes sociais. Até mais!